Tua mãe não vai entrar? Havendo quórum regimental e sobre a proteção de Deus, iniciamos os trabalhos da presente sessão. Solicito ao senhor secretário para que faça a leitura da Bíblia. Salmo 50. Os céus anunciam a sua justiça, porque é o próprio Deus que julga. Escuta, povo meu, e eu falarei, ó Israel, e eu testemunharei contra ti. Eu sou Deus, o teu Deus. Solicito agora para que faça a leitura do expediente. Sessão do dia 1º de março de 2011. Indicações 033, 034 e 040/2011, de autoria do vereador Isio Inácio. Indicações 035 e 036/2011, de autoria do vereador João Fabris. Indicações 037, 038 039/2011, de autoria do vereador Gervis Manuel. Projeto de lei PL 005/2011, de autoria da vereadora Tata Teixeira. Ofício 001/2011, Criciúma, 1º de março de 2011. Senhor Presidente, vimos através do presidente comunicar a Vossa Excelência que o vereador Geovânio Búrigo não se fará presente na sessão desta terça-feira, dia 1º de março de 2011, devido à viagem a Florianópolis para tratar de andamentos de projetos de relevância para o município de Criciúma. Desde já, ciente de sua compreensão, reiteramos nossos cordiais cumprimentos. Atenciosamente, Geovânio Búrigo, vereador. Terminado o expediente, passamos para o horário político. Gostaria, conforme acordo entre vereadores no horário político, do vereador Zilli, vereador Camisa, o vereador João Fábio e esse vereador que vos fala, nós estamos cedendo o nosso espaço do horário político para fazer a sua apresentação, Tenente Coronel Márcio José Cabral, que nós convidamos para se fazer presente da mesa diretora.
20 minutos. Estou liberado, presidente? Pode ficar à vontade, a casa é toda sua. Bom, boa noite a todos. É uma satisfação estar aqui. O motivo da vinda, na verdade, é para me colocar à disposição da Câmara de Vereadores. E assim como eu pude fazer em Içara, como eu pude fazer em Araranguá e em algum tempo que eu também estive em Tubarão, o meu trabalho sempre começou pelo contato com a Câmara de Vereadores. Até por entender que, por ser o espaço mais democrático que nós possuímos e por ser o espaço mais eclético de todos os partidos, contemplando todos os partidos e contemplando boa parte das comunidades aqui de Criciúma. Então, por isso eu pedi essa possibilidade de estar aqui hoje. Só não imaginava que fosse tão difícil falar aqui. Eu já tive a oportunidade de dar tantas palestras, de ministrar alguns cursos, mas eu confesso que aqui eu fiquei um pouco mais temeroso de estar. Não há um motivo específico para isso, é uma questão pessoal. Mas encontro aqui alguns amigos, né? João Fabris, com quem tive a oportunidade de estar junto na Fundação Municipal de Esportes, no período em que ele lá dirigiu. Discutimos algumas vezes, né, João? Mas acertamos tudo na maioria das vezes. O vereador Edinho, que tive a oportunidade de conhecer, acho que há mais de 20 anos atrás, né, Edinho, quando ainda dirigia o Sindicato de Mineiros de Rio Maina. O vereador Huck, nas greves infindáveis de 87, 88 e 89, que nós tínhamos aqui, estávamos em lados contrários, mas sempre nos respeitamos. Isso foi importante. A vereadora Tati Teixeira, na verdade, a minha referência é o pai dela, o ex-vereador Valnei Teixeira, é uma responsabilidade enorme, né? Embora não seja exatamente essa a linha, mas tu acabas representando teu pai, é uma responsabilidade enorme representar uma pessoa que tem um trabalho tão importante, e tanto na questão educacional, enquanto trabalhou ou trabalha ainda no colegião, quanto na questão dos movimentos sindicais, principalmente no final dos anos 80, que foram movimentos importantíssimos para o crescimento da cidade de Criciúma, para restabelecer algumas situações que à época não eram privilegiadas, principalmente pela nossa classe empresarial, que não respeitava alguns direitos dos trabalhadores, chegando trabalhadores a ficarem aí 5, 6 meses sem receber os seus salários. Isso no período de hoje seria algo inaceitável e inimaginável, mas na época realmente era assim, e foi um momento de crescimento muito grande da cidade e de crescimento pessoal também muito grande, de crescimento institucional da própria Polícia Militar, ao poder fazer parte daquele tipo de movimento, embora em lado contrário. O vereador Itamar da Silva também é quem conheço já desde que cheguei em Criciúma. O vereador Zilli, que conheço também há um bom tempo. O vereador Toninho da Embralite. O vereador Camisa, que tem aí a responsabilidade de substituir os outros vereadores do PT que por aqui passaram, né? O Gringo, Antônio Carlos Leandro, o Zé Paulo Serafim, Valnei Teixeira, enfim. Foi uma sequência de vereadores que tiveram uma importância e têm uma importância muito grande na cidade. Então, é uma honra poder falar a todos e me sinto mais entre amigos, até por já ter esse convívio com muitos dos senhores. Mas, gente, o primeiro pedido seria no sentido de auxiliarem o comando do 9º Batalhão para que nós estanquemos de vez as transferências que aconteciam aqui no batalhão até algum tempo atrás. Então, nós tivemos muitas transferências. Nesses últimos 10 anos, eu ainda não tenho o levantamento completo, mas pelo levantamento parcial que fiz, saíram 100 policiais a mais do que os policiais que vieram aqui para Criciúma. E a maioria deles por transferências políticas, por transferências de interesses de pessoas da própria instituição. Então, isso foi uma sangria que se fez com o nosso batalhão, que se fez com a cidade de Criciúma, e hoje nós estamos pagando um preço por isso. Então, em primeiro lugar, nós temos que estancar isso, parar, de toda forma, discutir, se eu precisar me indispor com os meus superiores, naturalmente que eu vou me indispor, porque a minha cidade é Criciúma,
moro, resido, tenho domicílio aqui há mais de 20 anos, embora tenha saído para comandar outras unidades fora daqui, mas tenho domicílio aqui há mais de 20 anos, gosto dessa cidade, me estabeleci aqui e quero que ela, em termos de segurança, tenha números aceitáveis e não os números atuais que nós temos, que beiram aí 12 mil crimes e contravenções por ano. Então, nós temos que naturalmente reduzir isso e transformar isso em números absorvíveis, aceitáveis pela sociedade criciúmense. Então, temos que estancar isso. E aí dependo muito dos senhores, depende de mim naturalmente junto aos meus superiores e depende muito dos senhores junto aos deputados aos quais cada um dos senhores é ligado e junto às suas próprias consciências para independente do problema que qualquer policial possa vir a ter, mas que as transferências sejam impedidas de toda maneira. Esse é o nosso primeiro caminho. Depois, naturalmente, que nós temos que buscar parcerias a ponto de integrarmos a Polícia Militar à Câmara de Vereadores. O Coronel Nazareno já fez isso muito bem no período que passou por aqui, e a política na Polícia Militar permanece a mesma. É a política de proximidade e de pronta resposta. Ou seja, proximidade, nos aproximarmos das pessoas e das instituições para construirmos relações de segurança. E pronta resposta no sentido de que nós temos que dar respostas ao cidadão da maneira mais imediata possível. Então, para que isso tudo se estabeleça e para que nós possamos estabelecer essa parceria e essa cumplicidade, nós estamos montando por escrito um plano de policiamento para Criciúma para os próximos 2 anos, e isso feito de maneira exequível, não imaginária, não ilusória, e sim de maneira exequível com o efetivo que nós temos e com o efetivo que a gente sabe que vai ter nos próximos 2 anos, ou seja, o mesmo efetivo do dia de hoje. Nós não teremos um policial a mais. Aí me perguntaram outro dia, mas como não tem 200 inclusões? Tem 200 inclusões em 4 anos. Para nós vamos incluir 40 policiais por ano. Então, o nosso período vai ser maior ainda no nosso tempo de inclusão. Desses 40 policiais por ano incluídos para a região da AMESC e ANREC, 20 ficam em Criciúma, 10 vão para Içara e 10 devem ir para o batalhão de Araranguá. Essa seria uma divisão mais ou menos natural que deveria ser feita para a região toda. Então, nos sobram 20, 15 vão para a reserva, se aposentam durante esse ano, nos sobram 5. Nós temos 5 municípios na área do 9º Batalhão, que são Forquilinha, Treviso, Siderópolis, Nova Veneza, além de Criciúma, naturalmente. E aí nos sobra o quê? Um para cada município, talvez? Então, a nossa expectativa não é de aumento desse número de policiais. Hoje temos 259 policiais para Criciúma e possivelmente nos mantenhamos com esses 259, com um acréscimo aí de 5, 6 no máximo nesses próximos 2 anos, aqui na sede do batalhão que é Criciúma. Esses 259 pode parecer um número grande, mas nós já tivemos mais de 350. Então, hoje temos, quando tínhamos um número de ocorrências de crimes e contravenções, porque ocorrências, na verdade, nós atendemos hoje quase 50 mil, e crimes e contravenções, 12 mil no ano de 2010. Quando nós chegamos a ter aí 3.500 crimes e contravenções, que é o mesmo número hoje de Içara e de Araranguá, nós chegávamos a ter mais de 350 policiais. Hoje, que triplicou, quase quadruplicou o número de crimes e contravenções, nós estamos aí com efetivo minorado em mais de 100 policiais. Então, nós temos realmente que fazer alguma coisa, temos que buscar alternativas, isso tem que ser conversado, não é numa discussão pública assim agora, nesse momento de rompante, que nós vamos conseguir discutir isso. Mas teremos sim que sentar, conversar com cada um dos senhores, que os senhores são portadores da voz de Criciúma junto aos mandatários maiores do Estado e, consequentemente, tem plena condição de nos ajudarem. E temos que estabelecer um plano, uma estratégia, para conseguirmos chegar a um número de policiais maiores aqui para a nossa região. Até porque, naturalmente, que outras regiões também estão se organizando nesses quesitos, nessa questão de segurança, nessa questão de aumento de efetivo, seja para a Polícia Militar, para a Polícia Civil, enfim. Mas para os órgãos de segurança que estão sediados nas diversas cidades do Estado. Então, com certeza, nós não estamos brigando sozinhos por isso. Naturalmente que Joinville também briga, Florianópolis briga, Blumenau, Itajaí, Balneário Camboriú, Chapecó, Laje, Joaçaba, enfim, as maiores cidades aí do Estado
naturalmente estão nessa busca. E nós vamos ter que aí procurá-los novamente para armarmos uma estratégia e buscarmos essa reorganização do nosso efetivo. De qualquer maneira, enquanto isso, enquanto essa estratégia não chega, enquanto esse trabalho não chega, a gente sabe também que não é simples para o governo do Estado chegar e incluir mais policiais de uma hora para outra. Isso demanda tempo, demanda edital, demanda concurso, demanda formação posterior. Então, é uma coisa bastante complexa. Enquanto isso não vem, nós não podemos ficar esperando naturalmente. E para isso, estamos montando esse plano de policiamento, que em primeira mão, assim que estiver montado, acredito que daqui a 30 dias nós já tenhamos isso planejado, dentro de algo exequível, em primeira mão traremos aqui para a Câmara de Vereadores e apresentaremos aqui, para que possamos partir daqui e assumir naturalmente um compromisso público e possível de ser feito durante esse período de 2 anos. Eu falo em 2 anos porque nesses 2 anos é o maior número de saídas para reserva remunerada, de aposentadorias que nós teremos. No terceiro ano, a partir do terceiro ano, nós já teremos um número de saídas menor e, consequentemente, teremos uma condição de aumento, embora pequeno, mas ainda teremos uma condição de aumento do nosso efetivo. Então, nós temos várias dificuldades, mas estamos trabalhando principalmente para o aumento do efetivo nas ruas. Primeiro, com a redução do efetivo interno. Embora nós tenhamos alguma dificuldade no serviço administrativo, em razão dessa redução, mas vai haver redução do nosso efetivo interno. Segundo, com a mudança de escalas. Nós tínhamos, por exemplo, o trabalho de 9 viaturas das 8 às 18, das 8 da manhã às 6 da tarde. Nesse período, nós temos 12% das nossas ocorrências. Das 18 às 2 da manhã, nós temos mais de 67% das nossas ocorrências, quase 70% das nossas ocorrências. E aí nós tínhamos 4 viaturas trabalhando. Então, essa mudança de escala vai premiar exatamente o período em que nós mais precisamos dar a tal da pronta resposta para as ocorrências que nós estávamos perdendo. Nós estávamos perdendo nesse período uma demanda de mais de 20% das nossas ocorrências. Não conseguíamos atender. Nós estamos aqui hoje em Criciúma com tempo resposta para a maioria das ocorrências superior a 13 minutos. Em Araranguá, para os senhores terem uma ideia, o tempo resposta nosso conseguiu ficar abaixo de 4 minutos em boa parte das nossas ocorrências. Então, esse é um tempo resposta razoável e nós ainda temos alguma chance de combater os crimes e as contravenções que nos são apresentadas. Tempo resposta de 13 minutos fica quase impraticável nós apresentarmos alguma resposta eficaz. Então, nós estamos trabalhando primeiro com a mudança do trabalho administrativo, depois com a questão da mudança dos horários das nossas escalas de serviço e depois com a redução em outros setores que não são setores administrativos, estabelecendo um efetivo mínimo para se trabalhar em cada setor. Com isso, naturalmente que nós conseguimos dar um gás para o nosso trabalho de rua e conseguimos fazer, por exemplo, a operação que está na rua hoje de cerco nas entradas da cidade, nas entradas principais, a presença na Avenida Centenário e, posteriormente, o trabalho em 6 ou 7 bairros, cujo índice de criminalidade está um pouco maior. Vamos ter dificuldade no meio desse caminho todo, sem dúvida alguma, né? Mas quem não quer encarar alguma dificuldade, que fique em casa e não vá assumir uma função pública. Quem tem função pública tem que gostar de povo. Quem desempenha alguma função ligada à comunidade tem que gostar de comunidade, tem que se fazer presente na comunidade, tem que estar junto a ela para que as coisas possam acontecer de maneira melhor. Ou seja, nós somos obrigados a estarmos próximos para criarmos com a comunidade uma relação de confiança tal que essa relação de confiança gere segurança por si só. E, claro, com todo o trabalho junto aos órgãos de segurança. E, naturalmente, que num segundo momento, após termos a nossa casa arrumada, porque também não adianta nós irmos oferecer parceria sem termos a casa arrumada, tendo a nossa casa arrumada, num segundo momento nós temos que procurar as outras instituições de segurança que também fazem um trabalho correto, um trabalho com muitas dificuldades, como é o nosso trabalho também, mas que fazem bons trabalhos e trabalhos às vezes isolados. E esforços isolados às vezes não rendem os frutos que poderiam render se esses esforços fossem de maneira conjunta. E é isso que vamos tentar buscar, de maneira conjunta, em forma de parceria, trabalharmos com as outras instituições. Vamos em busca disso,
que eu acredito bastante nisso, a Polícia Militar acredita bastante nisso, nessa situação de trabalho de parceria gera realmente resultados melhores aqui em Oados do que os resultados que nós estamos gerando hoje. Não é admissível que numa cidade como Criciúma, que não é uma cidade grande, é o maior polo, é a maior cidade entre Porto Alegre e Florianópolis, mas não é uma cidade grande, não é uma cidade com um número de habitantes exorbitante, mas é inadmissível que ela tenha 154 assaltos, com os dois últimos assaltos de ontem, num período de 50 dias. Realmente é algo que não cabe para uma cidade do tamanho de Criciúma. Temos problemas diferenciados, naturalmente temos aí mais de 80 áreas invadidas, entre áreas invadidas e loteamentos irregulares. Isso realmente foi um equívoco de polícia, um equívoco de administrações públicas, um equívoco de administrações sindicais, há cerca de 20 anos atrás, que acabaram gerando essa sequência de áreas invadidas, e esse equívoco, infelizmente, tem que ser corrigido agora, ao longo do tempo, e são situações que realmente geram insegurança pública. Então, esse realmente é um grande problema nosso. Depois, em Criciúma tem um outro problema que diferencia de algumas cidades do mesmo tamanho ou até maiores que ela. Criciúma tem uma concentração de renda muito grande. Isso é um problema sério para a segurança pública. Às vezes, muita gente que reclama por segurança pública não percebe que o seu funcionário está ganhando uma migalha enquanto ele está andando de iate pelo mundo afora. Então, essas coisas têm que ser observadas. Essa questão de má distribuição de renda interfere diretamente na questão de segurança pública, como interfere em várias outras situações. Nós temos um sistema educacional até razoável, embora não tenhamos escola em período integral, me parece que tem alguma coisa começando, mas ainda é muito pouco. O exemplo do Darcy Ribeiro, quando no governo, como secretário, mas no governo de Leonel Brizola, no Rio de Janeiro, é um exemplo claro de um trabalho de eficácia na questão educacional, embora na época o governador Brizola tenha reduzido a questão de eficácia na parte repressiva de polícia, que também é importante. Não dá para a gente ficar simplesmente imaginando que vamos nos aproximar, criar relações de confiança, mas não ter a parte repressiva como contrapartida. Isso também é necessário. Infelizmente, isso teve redução. Mas, de qualquer maneira, nos serve de exemplo aquele sistema educacional. Então, isso nós temos que evoluir muito para isso, para podermos também rebater todos esses problemas de segurança que vem vindo. Só que isso são situações que têm que ser batidas sempre, faladas sempre, discutidas sempre, mas são situações de solução, às vezes, a longo prazo. Então, nós precisamos de soluções imediatas para isso, mesmo com o efetivo que temos. Podem ter a certeza que a comunidade receberá um tratamento diferenciado, voltaremos a ter os policiais comunitários que perdemos há alguns meses atrás, voltaremos a ter pelo menos em 6 setores da cidade, voltaremos a ter a viatura de 24 horas, no mínimo em 6 setores, estávamos tendo até 20 dias atrás, estávamos tendo apenas em 4 setores de policiais. Os setores são áreas territoriais que envolvem alguns bairros, geralmente de 10 a 15 bairros. Então, voltaremos a ter isso, voltaremos a ter um trabalho do PPT intensificado. Nós temos um trabalho muito acanhado hoje do pelotão de patrulhamento tático, voltaremos a ter um trabalho intensificado. Teremos, naturalmente, um trabalho de rondas de condomínio que serão feitas no período noturno com vigilantes durante a noite. Esses vigilantes são muito importantes, são extensão dos nossos olhos aí na madrugada. Nós não temos condição de dar conta de uma forma geral da cidade e eles poderão nos ajudar muito. Vigilantes de empresas privadas que trabalham no período noturno também poderão nos ajudar. Ronda escolar diferenciada, não a ronda que nós vimos fazendo hoje, nós temos que atender um número maior de escolas e isso é possível. Ronda comercial, nosso comércio sofre uma impactação muito grande, principalmente esses barulhinhos são para que eu pare, não? Eu até gostaria de registrar, o tempo realmente se esgotou, mas o assunto, acho que é um assunto importante. E, tipo assim, quem cedeu o seu tempo no horário político foi o vereador Camis, João Fabris, esse vereador Tom Antônio, o vereador Zilli. E para nós darmos uma continuidade, até para entrar talvez no debate nesse horário político, é importante que o vereador Jefferson cede mais 5 minutos, a vereadora Tati. Então tem mais 20 minutos. 20 minutos.
Douglas, o pastor Jeves e o vereador, a vereadora Tati, o vereador Edson Nascimento cederam o seu tempo também. Mais 20 minutos. Bom, gente, eu vou procurar concluir rapidamente, né? E, de qualquer forma, eu não, na verdade, não trazia situações para um debate, pelo menos hoje. O que eu trazia, na verdade, era essa possibilidade de fazer esse primeiro contato com a Câmara de Vereadores, informar que quando nós tivermos o plano em mãos, eu acredito que não leve 30 dias, mas no máximo num prazo de 30 dias nós estaremos com isso em mãos, e gostaria de lançar isso na Câmara, pelos motivos que eu já frisei no início da minha fala. E aí sim, a partir dali, nós começaríamos a traçar ações, a ter, de repente, a se criar aqui a uma comissão de segurança, se não existe, para que nós direcionássemos algumas ações e alguns esforços, sem sigla partidária, para que a nossa cidade fosse melhor aquinhoada em termos de efetivo. Então, o objetivo maior era esse, não é estabelecer nenhum debate, nenhuma discussão, até porque eu também não tenho informações completas do que ocorre na cidade, estou há um tempo fora da cidade e vivo nela como cidadão comum, não como policial militar. Então, a visão, o foco acaba sendo outro. E agora, como policial, o foco muda, vivendo nela mais intensamente como policial, o foco acaba sendo diferenciado e, naturalmente, a gente acaba tendo mais informações sobre os nossos problemas. Mas ainda não tenho a totalidade dessas informações e talvez não tivesse muitas respostas a dar numa situação de debate. Mas, naturalmente, quando o plano for trazido, todos os questionamentos poderão ser feitos, todas as mudanças poderão também ser implementadas e acho importantíssimo que aí sim nós possamos discutir com algumas informações a mais, com alguns argumentos a mais, para dar sustentação melhor a uma discussão. E hoje eu talvez não tivesse a condição de dar sustentação a uma discussão um pouco mais ampla. Talvez muitos de vocês tenham mais informações em termos de segurança do que eu, que estou aqui há 20 dias de retorno na atividade policial aqui em Criciúma. Presidente, era isso da minha parte. Eu gostaria de passar ao Tenente Coronel Márcio Cabral, que, como nós temos a disponibilidade ainda de 17 minutos, eu vou conceder um tempo para o vereador Douglas. Dentro daquilo que você tiver o conhecimento, ótimo. De que não tiver, a gente entende, até porque você está subindo há pouco tempo. O vereador, então, com a palavra, o vereador Douglas Matos. Senhor presidente, senhores vereadores, senhora vereadora, meu cumprimento ao Tenente Cabral. Cabral, com toda sinceridade e com a responsabilidade de quem fala da tribuna, eu acho que posso dizer que nós estamos em ótimas mãos. Que bom. Não sei se você sabe, às vezes a gente não sabe nem o papel que a gente tem. Papel sim. Acho que às vezes a gente não tem noção do que a gente significa. Eu estava na greve, acompanhando, passei duas, três vezes no portão, na greve ali do pessoal da Prosegur. Sim. E eu escutei, quero dizer aqui, de viva voz, ninguém me pediu para da voz dos sindicalistas, que antigamente, né, falar de polícia militar e sindicalismo parecia uma relação conflituosa. O respeito que eles têm por você, Cabral. Carinho mesmo. Claro que você cumpre seu papel com toda a ênfase que um policial militar, e enfim, que a corporação tem que ter, todo mundo sabe disso. Mas soube construir uma relação profissional e uma relação pessoal com a cidade. E é muito bom para nós temos você no comando da Polícia Militar de Criciúma e região. Eu acho um espetáculo. Nós temos outros bons policiais. Você faz parte daquele time que a gente tem muito carinho, muito respeito. Legal, obrigado. Pela postura pessoal e pela postura profissional, viu, Cabral? Mas eu quero dizer o seguinte, de qualquer maneira, eu tenho uma questão que eu vou levantar aqui. Eu estou na Câmara há algum tempo. Então, isso, né, Itamar, faz com que a gente ouça ao longo desse tempo vários comandantes, várias lideranças da polícia. Eu tenho certeza que você vai apresentar já disse, né, um projeto que tenha relação, conexão com a realidade, não adianta sonhar. Eu acho que nós já passamos por alguns sonhos aqui que eram um tanto quanto inexequíveis. Isso pode até criar uma expectativa positiva, mas depois não se realiza. Então, tem que fazer mesmo dentro da realidade que se tem. Eu pessoalmente acho, e é esse o testemunho que eu quero dar, acho que houve muita mudança de plano.
ao longo dos anos. É isso que eu queria dizer. Bastante. É muita mudança de plano da Polícia Militar para com Criciúma. Então, esse plano, tomara que ele seja um plano consistente por período mesmo de 2 anos, que você, parece que é isso, né, por o tempo que tiver que ser, e que não se mude, né, que, quer dizer, mude no caminho, mas dentro do plano, né, com aquela visão dialética. Adequar, né? Hã? Adequações. Né? Adequações, sim, mas isso, que sejam meras adequações, e que o plano seja executado de início ao fim, né, por isso tem que ser bem pensado, e não precisa ser trazido com pressa mesmo, né, que tenha tempo para elaborar, para pensar, para costurar, para ouvir, para... E que ele tenha, eu observo a experiência, Tenente Cabral, do Rio de Janeiro. É, no início do governo Sérgio Cabral, eu tenho respeito pelo governador Sérgio Cabral, acho que praticamente todos aqui temos, mas no início do governo Sérgio Cabral, eu acho que ele se excedeu na violência, a impressão que eu tenho. A imprensa disse que foi muita interação com o Ministério da Justiça, com o ministro na época, Tarcísio Genro, que se chegou à construção das polícias pacificadoras. Das UPPs, né? Unidades de polícias pacificadoras. É, isso. E olha o que significa para a autoestima hoje do carioca ter um policial militar em quem ele confia, de quem ele gosta. Eu estive no Chile, e claro que tem a história lá dos carabineiros, num período em que o governo usou mal a polícia, né? O governo usou mal a polícia na ditadura chilena, que foi terrível. Quando veio a democracia, uma das melhores coisas, Ilha, uma das coisas que os chilenos mais adoraram com a volta da democracia, foi poder voltar a ter a relação que eles sempre tiveram com a polícia, de carinho e respeito. E eles falam da polícia de boca cheia. Eu acho que é isso, acho que a polícia tem que ter carinho da população. Tem que usar a violência, a força, na medida necessária, sem ceder em nada nesse sentido, evidente, né? Porque também já teve teorias de que isso não seria necessário. Eu também já pensei assim, não acho, acho que hoje tem que usar a medida necessária, justa, adequada, e não tem jeito, porque é assim que as coisas funcionam, mas também construir outras relações. E é isso que você fala, aquela confiança. Lá, principalmente naquelas comunidades que a gente sabe bem quais são, 7, 8, 9, 10 bairros, sabe até a região. Mas eu queria concluir com uma pergunta. Esse conjunto de crimes contra o patrimônio que estão ocorrendo em Criciúma nesses últimos dias, são cometidos por pessoas da cidade, Tenente Cabral? Isso é uma curiosidade, uma pergunta que vocês conseguiram detectar. São de criciumenses cometendo esses delitos? A Polícia Civil, embora não seja a instituição que eu represento, mas a Polícia Civil ela tem um levantamento muito bom nesse sentido. E talvez o que falte realmente seja a interação, a própria aproximação, a quebra de barreiras da própria Polícia Militar. Embora nós tenhamos uma relação razoável aqui em Criciúma, mas nós precisamos trocar mais informações. Em algumas informações que a Polícia Civil tinha, que conseguiu nos fornecer, que conseguiu nos passar, facilitou realmente o nosso trabalho. E ela tem um levantamento muito bom a esse respeito, principalmente na central de polícia. Pena que ainda não é um levantamento, como é que eu posso dizer, devidamente organizado. Mas é um levantamento muito bom, um número de informações e um nível de informação muito bom, principalmente os agentes da central de polícia possuem. E por esse levantamento, a maioria das pessoas que estão praticando esses crimes são realmente daqui de Criciúma. São pessoas aqui da nossa região, principalmente de alguns bairros, que eu não gostaria de citar o nome agora, até para não prejudicar esses bairros. Mas são 4 ou 5 bairros que realmente ocultam esse grupo. Principalmente pelas informações dos veículos que foram usados para praticar alguns desses crimes. Eu falo mais especificamente dos crimes de assalto, de roubo, né? Os crimes de furto, esses não há dúvida que são marginais da própria comunidade, e nos crimes de roubo, que são os crimes com uso de arma, de violência ou de coação contra a pessoa, esses crimes são de uma intensidade maior e de uma impactação maior, e consequentemente pode ser que houvesse aí a necessidade de um marginal de fora. Mas o número de marginais de fora envolvidos nesse tipo de ocorrência não é muito grande, não. Existe, naturalmente, até porque a própria central de polícia
um trabalho conjunto com a Polícia Civil e Polícia Militar de Içara, fizeram a prisão de dois elementos há cerca de uma semana atrás. E os dois elementos eram de fora. Mas não é a nossa maioria. Com certeza. Seguramente 90% dos marginais são daqui. Criados aqui, oriundos da nossa sociedade. Distribuição de renda, a questão das áreas invadidas. Né? Ah, sim. Sim, com certeza. A ligação seria, se fosse marginal de fora, nós não podíamos fazer esse tipo de link com a má distribuição de renda de Criciúma. Pessoal, nós dispomos de 8 minutos e tem 5 vereadores inscritos. E eu gostaria de pedir para que fosse mais objetivo no questionamento. E com a palavra o vereador Edson do Nascimento. Senhor presidente, senhores vereadores, vou fazer umas duas perguntas, mas é preocupante o relato que o coronel Cabral fez hoje aqui na Câmara de Vereadores. A questão das transferências, nós deveríamos ter 350 policial, estamos com 259. Eu acho que isso é preocupante. Mas eu quero fazer uma pergunta. Quantos policiais, não sei me responder hoje, você está chegando, você recém está chegando, né? É da cidade, mas você está chegando na corporação. Nós temos na parte administrativa. Hoje. Quantos policiais é o ideal para Criciúma? E qual o maior número de ocorrência no nosso município de Criciúma? Não números aproximados, né, que você está chegando aí, para nós até se interagir melhor da situação, que agora, nos últimos dias, se nós perceber, teve um acréscimo no número de assaltos aqui na nossa região. Mas, assim, outra preocupação, eu estava em um determinado bairro e eu venho observando, não sou policial, venho observando isso faz tempo. Aí tem um determinado bairro, aí fiquei com o carro parado uma hora, eu acho, liguei o ar e fiquei ali dentro. Daqui a pouco, o pessoal circulava, né? Circulava de bicicleta, a pé, e os carros, de carro de empresa, carro particular, parava, acertava, chamava, eu via a articulação todinha. Mas isso faz anos que eu estou acompanhando isso. E até hoje, né, eu já fiz alguns comentários, e eu fiquei parado ali, daqui a pouco, bateram na porta do carro, a porta tudo travada, né? E o cara me ofereceu para comprar uma pedrinha, né? Eu disse que não. Me ofereceu pedra, assim, ó, natural. Né? Ele viu muito tempo parado ali. E os carros que circulavam ali, eles estavam comprando. E o cara achava que eu queria comprar também. Bateu no vidro, ofereceu uma pedra para mim. Eu, a porta travada, liguei o carro, vi que o cara vinha em minha direção. Aí disse que não queria. E continuei parado, né? E aquele movimento continuava ali. Aí, eu não sei porque até hoje, faz tempo isso aí. Faz tempo que está acontecendo, né? Até hoje não tem uma investida forte para acabar com aquilo ali. É nesses bairros que você, não disse o nome dos bairros, que acontece diariamente. Então, essa é a preocupação, ver o número de efetivos que nós temos na rua. Porque entendeu que a parte administrativa, nós temos deixando de ter um policial lá na rua. Se outra pessoa poder fazer essa parte administrativa, nós temos mais policial na rua. Então, essas perguntas que eu gostaria que o Orlando pudesse responder. Bom, em primeiro lugar, nós trabalhamos sempre com a premissa que a iniciativa privada trabalha. 10% do seu efetivo de trabalhadores trabalha na atividade administrativa. Tem algumas empresas que são puramente administrativas, tem outras que são extremamente operacionais, de produção, né, mas normalmente se trabalha com a premissa de 10%. São 260 policiais, 259. Nós teríamos que ter aí, em média, 26 na atividade administrativa. Temos 27, será reduzido para 23, nós conseguiremos mais 4 para trabalhar na rua. E aqueles que se aposentarem na atividade administrativa esse ano e ano que vem, não serão substituídos por policiais da rua para virem para a atividade administrativa. Os policiais que estiverem lá na atividade administrativa terão que acumular aquelas funções. Nós vamos distribuir as tarefas daquele policial que se aposentou para os outros policiais que compõem
aquela seção. Seção de pessoal, seção administrativa, seção de logística, seção financeira, enfim, as várias seções que nós temos ali no batalhão. Então, hoje, o efetivo da área administrativa deve ser reduzido de 27 para 23. Ficamos ainda fora dessa margem de 10%, eu acho que estamos, é uma situação razoável. E sem a possibilidade da substituição do policial da área administrativa. Isso faz com que aquele número que, de policiais que iriam para a reserva nos próximos 2 anos, que da área administrativa seriam 4, não sejam substituídos, automaticamente nós ganhamos na rua esses policiais. Além dos 4 que já vamos retirar, mais os 4 nos próximos 2 anos que não serão substituídos. Então, na área administrativa era isso aí. A outra pergunta era com relação ao efetivo ideal para Criciúma. Daria para trabalharmos tranquilamente, para termos aí 12 viaturas policiais na rua e não as 4 que temos hoje, que passarão para 6 e em determinados períodos chegaremos a ter quase 10 viaturas, mas teríamos 12 viaturas em período integral de 24 horas com efetivo de 350 homens. Se não tivesse transferido, nós teríamos mais ou menos esse efetivo hoje na rua. E o principal, teríamos condição da volta de algum policiamento a pé, que é muito importante, principalmente em praças públicas. Hoje em Criciúma nós temos 3 praças aqui na região mais central, que é a Praça Centenário, lá a Praça da Prefeitura, do Parque Centenário, a Praça Nereu Ramos e a Praça do Congresso. E aí temos mais alguma coisa na Próspera, Santa Luzia, e todos esses locais nós teríamos como policiar em determinados horários, com policiamento a pé, que ele é mais efetivo, mais eficaz nesses locais de grande confluência de pessoas, que são as praças públicas. Bom, com relação a outra pergunta, que era a questão das ocorrências, nós temos algumas ocorrências que são ponteadoras e sempre serão. Mas são ocorrências mais de cunho cultural do que de cunho policial. A ocorrência que pontua sempre as nossas ações é a perturbação do trabalho ou do sossego alheio. Normalmente, perturbação do sossego. Isso é aquela coisa de briga de vizinhos, de discussão por som, de discussão por um trabalho sendo efetuado em determinada hora do dia que perturba o sossego das pessoas. Isso é uma questão cultural. Isso a polícia está interferindo, mas vai ter que chegar a um ponto que ela não vai ter que interferir mais. Essa interferência policial ela não faz mais sentido. E nós estamos com cerca de 3 mil ocorrências atendendo nessa questão aí. Então nós temos que mudar o conceito. Nas horas que estivermos dando entrevistas em rádios, falando para jornais sobre essas situações, começar a provocar nas pessoas esse conceito de mudança de cultura, de aumento do nível de tolerância. É isso que falta nesse tipo de ocorrência. Melhora do nível de tolerância. As pessoas não se toleram, as pessoas não admitem ultrapassar um pouco, que a outra ultrapasse um pouco o seu direito e venha ferir o seu. Que a outra ultrapasse o direito dela e venha ferir o seu. Então esse nível de tolerância está muito baixo e acaba exigindo a interseção policial. Para vocês terem uma ideia de uma ocorrência que um policial que conversava comigo informalmente outro dia me contou, ele contou o seguinte: eu fui atender uma ocorrência onde um cachorro, vamos exemplificar aqui, um cachorro pertencente ao vereador João Fabris foi no cercado do vereador Edinho do Nascimento e estragou a horta que o Edinho tinha feito. O Edinho imediatamente pegou uma arma e matou o cachorro. O vizinho, o João Fabris, veio com uma arma para matar o Edinho. Olha que ponto nós chegamos no nível de intolerância. Quase chegamos a um homicídio ou uma lesão corporal grave, não fosse a interseção da Polícia Militar pontual naquele momento ali, não fosse a mediação daquele conflito. Nós poderíamos chegar a uma lesão grave ou até a um homicídio. Então, a ocorrência que pontua é a perturbação do trabalho e o sossego alheio. Eu acho que isso pode ser minorado na medida que a gente construa um novo nível de informação em cima desse problema. Bom, a outra ocorrência que nós temos, e aí acho que a gente consegue atuar bastante trabalhando principalmente na questão dos bares e bares clandestinos que tem por aí. Isso é possível fazer numa parceria com a Prefeitura e com a Polícia Civil. Nós temos vias de fato, que são as brigas entre duas pessoas, as discussões. Nós temos lesões corporais leves, nós temos a própria perturbação do sossego, nós temos a ameaça e nós temos a embriaguez. São 5 contravenções e crimes típicos de bar e pontuam muito o nosso índice de ocorrência. Nos tiram da prevenção e nos levam para atuações de repressão. E aí nós temos que trabalhar com mais intensidade nisso. Isso realmente é uma situação que nós temos que atuar. Nós temos que trabalhar, porque mais de 30% das nossas ocorrências estão envolvidas com bares, principalmente bares na periferia.
Então nós temos que trabalhar bastante isso. São essas as duas principais ocorrências que pontuam. Depois nós temos ocorrências contra o patrimônio, elas não são tão volumosas quanto são impactantes. O problema da ocorrência contra o patrimônio é o impacto que ela causa. Se chega alguém, entra na sua casa, vereador, e furta, o nível de insegurança que o senhor sente é muito grande. Então, a impactação dessas ocorrências contra o patrimônio, ela é muito maior do que o volume. O volume delas é relativamente pequeno, se comparado às outras ocorrências. Mas o problema é a impactação que ela causa. Um assalto causa impacto muito grande. Um furto tem-se a noção de que causa impacto para o vizinho da frente, para o vizinho dos dois lados e para o vizinho dos fundos. Isso é uma teoria. Mas então são 5 residências impactadas, a 4 pessoas por residência, são 20 pessoas impactadas por um furto. Se nós tivermos aí os índices de furtos que nós temos na base de 3 mil furtos por ano, ou um pouco menos, 2.500 a 3 mil furtos por ano, nós temos uma impactação aí de 12 mil, de 12 a 15 mil pessoas. Então a gente tem que realmente tomar cuidado com algumas coisas nessa direção, mas trabalharmos bastante algumas situações pontuais que fazem com que a gente perceba que atuando ali a gente pode, atuando naquela causa a gente pode prevenir a consequência. Seriam aqueles crimes, por exemplo, que eu citei dos bares. É isso. Nosso tempo encerrou, mas dando continuidade, o vereador Huck vai usar o seu tempo no horário político. 5 minutos que lhe cabe. Agora, em situação de paz, né, vereador? Fomos adversários. Não éramos adversários, estávamos em lados diferentes. Isso. Eu queria, na verdade, agradecer a presença do tenente coronel Cabral e dizer para o senhor presidente e senhores vereadores que ontem nós tivemos uma audiência pública a respeito da segurança lá na nossa comunidade. Sim. E participou aqui o vereador Camisa e tinha lá quase 100 lideranças da comunidade. Então, coronel Cabral, e lá estava a Polícia Militar e estava a Polícia Civil, representando Vossa Excelência também lá, junto com a Polícia Civil, representando o delegado regional. O que foi... Passemos breve. Esse relato, o senhor foi muito positivo na sua colocação, porque o relato que temos hoje da Polícia Civil e Militar, vocês estão fazendo milagre do que vocês têm, né, vereador Camisa? Tem 16 policiais civil para investigar os assaltos, tráfico de droga, assalto, 16 policiais civil para cuidar das delegacias e ainda fazer a investigação. Então isso é um absurdo, saber que a nossa cidade, que passa, transita 300 mil pessoas, segundo a estatística da cidade vizinha aqui, ter 16 policiais civil para fazer. Porque a Polícia Militar o que faz? Faz a repressão e prende. Quem investiga é a Polícia Civil. Certo. E eles passaram o relato para a gente alarmante. Então, coronel, quero dizer o seguinte, o sentimento daquela população, o senhor colocou que nós precisamos de 100 policiais a mais para fazer um trabalho decente na cidade, que já tínhamos, aliás, que foram tirados daqui. Um foi para a Serra, outro foi não sei para onde. E sem contar que o quadro que foi passado lá ontem, que 40 policiais é que estão disponíveis para ir para a rua, porque aí não conta penitenciária, a penitenciária e o presídio de Santa Augusta, que é um padrão de 24 horas, exato, que tem que ficar lá diante aos bandidos, sem contar o CIP. Que aqueles infratores menores, que já passaram por assalto, por assassinato, por roubo, que estão lá, a todo momento fugindo. Então, quer dizer, a Polícia Militar tem que cuidar de todo esse aparato com esse número de policiais. Então, nós temos aqui dizendo o seguinte, a nossa cidade precisa urgentemente de mais policiais. O que, que a comunidade organizada lá, senhor presidente, tirou de encaminhamento? O vereador Huck, o vereador Camisa, representando a Câmara, 4 empresários da região, que tinham mais de 30 empresários da região lá, e comerciantes, mais 3 comerciantes, o vereador Camisa, o vereador Huck, a OABC, o Paiol estava representado lá, o Gentil, que se faz aqui presente também, presidente do bairro da Mineira Nova, da Mineira Velha, que também estava presente lá, mais outros presidentes, montaram uma comissão para fazer uma grande mobilização, que esse é o papel da sociedade civil organizada, buscar formas de ir no governo do Estado e na Secretaria de Segurança, reivindicar o quê? Estrutura física, tanto para a Polícia Civil quanto militar, e estrutura para combater o crime. Então, acho que esse é um papel
que a sociedade deve se organizar e o caminho, o início foi dado, lá naquela região. Agora, qual é a estratégia que foi montada? Dia 14 já foi marcada uma nova reunião na Santa Luzia. Lá vamos chamar os comerciantes da Grande Santa Luzia, vamos chamar as lideranças políticas, lá convidar o Salésio Lima, os representantes políticos que estiveram naquela região, para fazer parte dessa comissão. E assim vamos fazer, vereador Edinho, vereadora Tati, no Rio Maina, mobilizar a região, fazer na quarta linha, na Próspera, e montar uma grande comissão para levarmos até Florianópolis, ao governo do Estado e ao secretário de Segurança, a manifestação que o povo dessa região não aguenta mais, segundo a Polícia Civil, de 38 casos no mês de janeiro e fevereiro do ano passado, passaram agora para 89 casos de assalto e roubo. Então, está comprovado que triplicou o aumento do crime e os policiais diminuíram. Então, são essa luta que foi tirada daquela comunidade que certamente vai parar na mão do governador e vai parar na mão do secretário pedindo estrutura para que a nossa cidade seja mais protegida. Mas, de qualquer forma, coronel, quero parabenizar pelo trabalho da Polícia Militar, que a gente tem visto, com seus poucos recursos, dar resposta à cidade. Será isso, senhor presidente. Horário político, só quem tem agora 5 minutos é o vereador Itamar, que deve tratar de outro assunto. E nós encerramos, então, a nossa apresentação, Tenente Coronel Márcio José Cabral, e dizer, em comum acordo, que a Tati Teixeira cedeu o seu tempo e gostaria de fazer alguns questionamentos, nós vamos abrir um precedente, Tati, ele dá 3 minutos para você fazer a sua... Obrigada, senhor presidente. Gostaria de agradecer ao vereador Camisa, né, por ceder tempo. Obrigada, vereador. Até porque, quando se fala no assunto de segurança, é algo em que a nossa participação tem que ser efetiva. Né, agradecer a presença do coronel Cabral aqui na nossa casa e nos colocar à disposição também do debate, não só do debate, mas também da participação efetiva para sanar um problema que é tão importante. A gente, anteriormente, quando se dizia na questão da necessidade prioritária da população, muito se falava em saúde. Né? Ela aparecia na ponta como uma grande necessidade. Hoje, não que ela não seja, mas eu digo que a questão da segurança está quase que passando por essa necessidade, em função de tudo que a gente vive. E aí o coronel colocava sobre a questão do modelo sociedade em que a gente vive. Eu acredito que todas as posições que nós tirarmos como encaminhamento, tudo que nós tomarmos como decisão e nos unirmos em prol disso, vai ser importante. Mas eu acredito que enquanto nós não mudarmos esse nosso modelo de sociedade em que a gente vive, que é justamente esse, vereador Camisa, onde poucos têm muito e muitos têm muito pouco, a gente não vai conseguir sanar, né, a médio, eu diria, a médio prazo, esses problemas em que a gente vive. Eu acredito que para o nosso município é chocante, por exemplo, a gente chegar numa loja na Avenida Santos Dumont e a loja está chaveada. Nós clientes chegarmos para comprar e o dono, o proprietário, tem que olhar bem antes para depois abrir a loja para a gente poder efetuar a compra. Isso é um sintoma de que realmente a coisa está ficando grave. Outro ponto que o coronel colocou, né, que para mim é muito importante, é a questão da educação. Eu vejo a educação como uma grande ferramenta de transformação nesse sentido. E aí a gente fala sobre a questão do modelo educacional no período integral para as nossas crianças, onde a gente possa oportunizar para essas crianças e adolescentes, principalmente, oportunidade de uma perspectiva diferente, sociedade onde lá na frente a gente possa, de repente, estar discutindo um pouquinho menos sobre essas questões que a gente está discutindo hoje fortemente. Então, eu vejo a educação como principal ferramenta. Queria, rapidinho, para terminar, fazer duas perguntas. A questão da cavalaria, eu tenho encontrado algumas pessoas que questionam a atuação da cavalaria, que, de repente, ao invés de estar em bairros, que são bairros mais problemáticos, de repente, a função dela não seja estar nesses bairros, mas se vocês não discutem essa previsão de mandar a cavalaria para esses bairros que hoje tem mais número, né, de crimes acontecendo. E também, em relação hoje ao que a gente vê na cidade, é um efetivo forte trabalhando, que impressiona,
isso no primeiro momento vai inibir, que é importante, né? Se tem previsão de que, se está dentro do projeto, essa continuidade desse efetivo realmente na rua fazendo essa prevenção. Isso dá segurança e, ao mesmo tempo, na minha opinião, né, inibe a pessoas que queiram cometer aí grandes delitos e grandes ocorrências. Então, queria minhas duas perguntas vêm nesse sentido, né, da cavalaria e também na questão do se vai continuar firme o efetivo na rua. Obrigada, presidente. Ok. Com relação à cavalaria, eu acho que a vereadora tá lendo livros policiais aí. Realmente a cavalaria vai passar a trabalhar mais nos bairros. Ela não vai ficar mais no centro da cidade, não. A tendência é bairros e praças públicas, principalmente praças públicas da periferia da cidade. Mas isso não será agora, isso possivelmente a partir do início de abril. Com relação à contemplação dessas operações no plano, o plano tem um projeto dentro dele chamado Rede de Segurança, que já é um projeto que foi iniciado pelo Coronel Nazareno. Pelo menos a linha mestra, a filosofia do Rede de Segurança permanece a mesma. E dentro do Rede de Segurança são 10 projetos contidos dentro desse programa chamado Rede de Segurança, e um dos projetos são exatamente as operações policiais. Na medida em que nós mantenhamos essa possibilidade de operações mais intensas, naturalmente a gente consegue dar uma pronta resposta maior. E aí as outras atividades fazem um trabalho mais preventivo. Mas, fatalmente, nós estaremos mantendo, sim, essas operações no mínimo 2 vezes por semana e utilizando, basicamente, o efetivo de expediente, o efetivo que trabalha no horário comercial. Pessoal, devido ao assunto ser tão relevante e importante para a cidade, é um debate que é uma das pautas que nós, vereadores, estamos pautando para o nosso trabalho. Eu acho que, pelo tempo, eu gostaria até, inclusive, de ser bem democrático, como a Tati Teixeira e o João Fábio estavam escritos, eu gostaria de ceder o tempo também, João Fábio, para você fazer as suas... Senhor presidente, demais vereadores, o público, eu acho que o assunto já foi bem debatido aqui, mas eu queria só desejar ao Major Cabral, para o comandante, né, tenente-coronel, né, sucesso na empreitada dele. Eu sei aonde ele bota a mão, dá tudo a certo. Eu estive lá na Fundação do Esporte, quando era presidente, tive a honra de conhecê-lo. A gente discutiu bastante o projeto Anjo Futsal, né, onde a gente viu que ele não era tão bom policial como tão bom dirigente. Né? Eu acho que é muito melhor dirigente do que policial, mas hoje eu sou obrigado a concordar que tu é bom dos dois. E tu assumiu o comando de Criciúma. Porque a gente via eu era de esporte, fui 20 anos, 15 anos presidente, era diretor de esporte de Mampituba, e achava que gostava de esporte. Mas encontrei um que gosta muito mais de esporte, e muito mais interessado, e sem ganhar nada, e ele vestia a camisa. E eu, com certeza, Cabral, eu sei que tu vai fazer isso por Criciúma, pela segurança de Criciúma. Porque a gente fica preocupado que, nas tuas palavras, que 50 dias, nós tivemos 155, né, assaltos. 54. Isso dá bastante. Dá mais quase de 3 assaltos por dia. Então, quer dizer que vai ter bastante trabalho. E eu fico, né, que nem ontem estava vindo do Mampituba e tinha uma barreira aqui na entrada aqui, de policial. Isso. Eu assim, que bom que se todas as entradas de Criciúma tivessem essa, todo dia. Eu te garanto que iria diminuir bastante, ia diminuir muito os assaltos e ia dar segurança para a gente. Gente de bem, né, que a gente passa por aí e vê essa segurança. Porque só tem medo de polícia quem tem alguma coisa, né, que faça de mal por dentro. Agora, a gente de bem, a gente fica feliz e tranquilo a hora que a gente encontra o policial. Então é isso, eu queria desejar a você, né, o sucesso e conta com a gente. Independente de ser vereador ou não, conta com Criciúma, que eu acho que Criciúma precisa disso. Essa tua segurança, que firmeza que tu estás falando aí. Que nós vamos fazer aquilo que nós temos lá dentro hoje. Mas nós vamos brigar para não deixar mais sair policiais daqui. Obrigado, presidente. Obrigado. Com a palavra o vereador Pastor Gerves. Três minutos.
Boa noite, vereadores, vereadora, todo o público presente. Tenente Coronel Cabral, é um prazer conhecê-lo. Igualmente. E creio eu, acredito eu, que você vai fazer um bom trabalho pelo que você já colocou aqui, pelo conhecimento e também pela sensibilidade da situação de Criciúma, com certeza você é uma pessoa capacitada para fazer o trabalho que Criciúma precisa de uma forma urgente. Nós estávamos acompanhando o trabalho do Tenente Coronel Nazareno, e ele estava fazendo um trabalho em conjunto, como você falou, com a sociedade, principalmente com aquela parte lá da Tereza Cristina, aquele setor lá. E estávamos juntos ali, várias instituições foram convidadas, e estava sendo feito um bom trabalho, várias reuniões, eu participei de umas 4 ou 5 reuniões, e na verdade estava sendo construído uma estrutura, estava se quebrando, ou lutando para se quebrar um paradigma. Essa era a visão, pelo menos do Coronel Nazareno, de quebrar o paradigma em relação àquele setor lá, principalmente aquele setor. E o que uma das coisas que estava sendo enfatizada era a mudança de hábito, tanto da comunidade no geral, como a mudança da visão, né, da visão dos supostos marginais. A facilidade, os lugares que eles habituavam a se organizar, ou organizar o crime, as bocas, enfim, mais nessa questão pontual em relação a setores que eles costumavam frequentar, e ali se organizavam para tanto para usar drogas como para, enfim, cometer os delitos que eles cometiam. Nós estamos vendo, até fevereiro, não sei se aconteceu mais algum, tinha acontecido até 14 de fevereiro, 8 homicídios, nos quais 6 eram em decorrência das drogas mesmo. Então, a minha pergunta é que se, na sua visão, no seu trabalho, você pensa em implantar, de uma forma assim bem concreta e específica, alguma coisa relacionada ao encaminhamento, porque vai ver o embate, vai ver a coerção, a coação e tudo que for necessário e tem que ter. Como diz aqui o Douglas, na sua medida. Mas vai ter encaminhamento a partir disso? Porque o que eu vejo que falta hoje é o encaminhamento da polícia, a conversa e esse encaminhamento para que as pessoas possam não só ser coagidas, mas ser encaminhadas para um centro de recuperação, para um lugar onde possa ser tratado, ter um tratamento psicossocial. Essa é a minha pergunta. Obrigado. Com relação a encaminhamento, se nós tivermos o poder público locais para encaminhar, claro que isso é uma medida que pode realmente trazer solução para parte da situação. E com relação às premissas do Coronel Nazareno, elas continuam sendo as mesmas premissas, até porque hoje ele é o comandante-geral, e realmente o caminho é aquele ali. O caminho é o caminho da proximidade, o caminho é o caminho de uma polícia de aproximação, de uma polícia proativa, de uma polícia estruturada, numa resposta rápida aos anseios do cidadão. Não tenha dúvida disso. Esse é o caminho e é isso que tem que se buscar. Tem que se buscar a proximidade com a comunidade. O trabalho que vinha sendo desenvolvido na região da Baixadinha, na região do bairro Tereza Cristina, na região do bairro Boa Vista, São Francisco, enfim, nas imediações do Trilho e do Pinheirinho, ele deve ser retomado. Ele não pode ser abandonado, que é um trabalho importante, e eu acho que só dessa forma nós vamos conseguir construir segurança de uma maneira melhor lá naquela região. As ações de repressão, as ações de coação, as ações de atuação mais enérgicas, como frisou o vereador Douglas, elas naturalmente vão continuar e até vão se intensificar. Mas nós vamos ter que ter aproximação, ter a proximidade exatamente para poder distinguir entre o cidadão de bem e o cidadão que não é de bem. Mas, naturalmente também, vereador, como a doença é ruim, não existe jeito de dar remédio sem cair cabelo. Não tem jeito. A doença ruim, remédio sem efeito colateral não existe. E a doença é ruim. Então, naturalmente, nós vamos errar mais, nós vamos cometer mais equívocos, porque nós vamos atuar mais, nós vamos trabalhar mais, nós vamos estar mais presentes. E para isso, nós já criamos uma corregedoria mais forte, já colocamos um oficial à frente dessa corregedoria, exatamente para que nós possamos corrigir os erros que cometermos. E vamos cometê-los, não tenho a menor dúvida disso. Esses são os efeitos colaterais e nós vamos ter que pagar um preço por isso.
mas vamos retomar sim o trabalho de proximidade que foi iniciado pelo Coronel Nazareno, teve continuação com o Coronel Simolin, teve um trabalho muito bem feito pelo Tenente Coronel Gilmar Mônigo, também foi um trabalho que tem que se referendar, foi um trabalho expressivo. Mas, sem sombra de dúvidas, eu ainda vejo como mais importante é nós conseguirmos, principalmente na questão das drogas, é criar uma coisa chamada, que hoje é a menina dos olhos do Ministério da Justiça e da Secretaria Nacional de Segurança Pública, onde há dinheiro, uma barbaridade para projetos que sejam efetuados, é uma coisa chamada Gabinete de Gestão Integrada. Eu tenho a chance de estar participando de um gabinete de gestão integrada em Brasília, ligado à Copa do Mundo. E os gabinetes, eles são feitos, são construídos, são criados exatamente para trabalhar em situações pontuais. E hoje droga é uma situação pontual, nós temos que trabalhar bastante nela, mas somente esse gabinete de gestão integrada, com todos os órgãos que são ligados ao sistema de prevenção criminal e de repressão criminal, estarem conjuntamente trabalhando, as suas chefias estarem conjuntamente discutindo todas as ações que podem ser feitas em termos de combate à droga. Não só o trabalho repressivo, o trabalho de investigação, mas também o trabalho de palestra para pais, o trabalho de palestras para crianças, o trabalho de abordagem nas chegadas da nossa rodoviária, nos ônibus que vêm de fora, que hoje não sofrem qualquer tipo de abordagem, o trabalho de abordagem nas entradas da cidade, o trabalho educacional nas escolas, um trabalho forte relativo a isso. Conseguimos implantar, quem sabe, no município, pela primeira vez aqui nesse país, uma matéria relativa a essa situação. Isso tudo tem que ser construído junto com o Ministério Público, junto com o Poder Judiciário, Polícia Civil, Polícia Militar, Polícia Federal, Guarda Municipal, todos têm que estar irmanados nessa situação. E aí, naturalmente, com os outros apoiadores, Câmara de Vereadores, a Prefeitura Municipal, através da sua Secretaria de Bem-Estar Social, através da sua Secretaria de Educação, são secretarias importantes num trabalho verdadeiro de combate à droga. Nós ficarmos com a carga nas costas da Polícia Civil e da Polícia Militar, nós não vamos resolver isso. Seguramente nós não vamos resolver. Nós vamos enxugar gelo. Nós não vamos conseguir resolver o problema. Então nós temos que trabalhar numa outra dinâmica no tocante ao combate às drogas. As igrejas têm um papel muito importante, têm que estar conosco nesse trabalho. O trabalho das igrejas é fantástico. Não existe uma situação maior ainda de uso e de tráfico de drogas na nossa cidade ou em outras regiões, graças ao trabalho das igrejas. O trabalho das pastorais na questão da Igreja Católica, o trabalho dos movimentos das igrejas evangélicas, enfim, todas são muito importantes. Graças a esses trabalhos é que ainda há um suporte, um índice suportável dessa situação. Mas isso não se sabe até quando. Então nós precisamos realmente entrar de cabeça nisso e eu acho que o Gabinete de Gestão Integrada é uma boa pedida para isso, até porque existe a possibilidade de ele, sendo criado no município, se recorrer a recursos federais para algum tipo de situação, algum tipo de projeto que se tenha dentro dele. Então ele é uma situação importante, mas para isso as instituições precisam estar mais organizadas. A nossa hoje não está tão organizada e precisa melhorar. Nós precisamos ter uma direção, nós estamos meio sem norte, estamos atirando para todo lado, mais ou menos, na Polícia Militar. E é isso que nós temos que rever. Eu não sei como estão as outras instituições nesse tocante, mas nós temos que ter metas mais razoáveis, mais possíveis, para sabermos onde a gente quer chegar. Eu não sei se a gente sabe hoje onde nós estamos. E aí, se nós não soubermos onde estamos, aonde vamos chegar, menos ainda. Então nós temos que descobrir isso, e isso se faz em pouco tempo, não é coisa absurda de se fazer, não. Isso se vai construindo ao longo do tempo, mas uma premissa inicial, isso é situação rápida. Se dá uma direção e a partir dali se foge dessa situação de Alice no País das Maravilhas. Quem não tem para onde ir, né? quem não tem direção, qualquer direção serve. Então nós temos que fugir disso. Não sei se respondi a sua pergunta, na verdade fui além das informações que o senhor tinha me pedido. A palavra agora, dispõe de 3 minutos, vereador Zé. Farei daqui mesmo, senhor presidente, porque serei breve. Primeiramente, eu gostaria de cumprimentar e parabenizar o tenente coronel Márcio José Cabral pelo trabalho já há poucos dias na frente da corporação, mas já demonstrou a diferença da forma
como se deve agir, né, sob o comando. As alternativas, as mudanças frequentes e, acima de tudo, o policial na rua. E eu tenho visto isso porque, dois dias seguidos, ontem e hoje, também desloquei da minha casa em São Simão até a Câmara de Vereadores e fui parado duas vezes na barreira, aqui perto do posto Sorato, feita a abordagem pelos policiais. Eu acho que ali consegue, pelo menos, fazer uma abordagem e reprimir muitas pessoas que, de repente, estão entrando na cidade. São um local estratégico e temos certeza que isso vai contribuir bastante para a segurança de Criciúma. Né? Falta policiais, eu acho que também é um componente que nós, vereadores da Câmara, temos também ingressar nessa comissão, né, que será criada, não só na Santa Luzia, mas do município e região, e em Florianópolis, junto ao governo do Estado, buscar mais efetivos policial para que possamos realmente diminuir bastante esses assaltos, e tudo isso que acontece em Criciúma. E dizer também, né, parabenizar o comandante, porque me lembro que, né, na sua atividade como coordenador do projeto Anjo do Futsal, ali agregava muitas crianças, né, muito jovem, muito adolescente, e esse tempo integral que está faltando, comandante, realmente que esses projetos voltem a funcionar e ampliado em todo o segmento, toda a sociedade, para que essas crianças utilizem o espaço de manhã estudando, à tarde participando desse projeto, e vice-versa. Aí, com certeza, temos muitas crianças praticando esporte e não praticando o crime. Então, acho que também a inclusão social, o trabalho social feito nas escolas, nesses bairros com maior periculosidade, que foram já pelos índices que nós temos aqui, realmente são, a gente sabe quais são, e a polícia também sabe. Então, acho que parabenizar seu trabalho e dizer que queremos ser parceiros. Queremos ser parceiros para não apenas aqui falar, mas também agir junto com a corporação, junto com todo o segmento organizado, em busca de mais estrutura, mais efetivo e mais equipamento para a Polícia Militar de Santa Catarina, que atende a nossa região sul, principalmente Criciúma. Obrigado. Obrigado. Com a palavra, vereador Tamar da Silva, que dispõe de 5 minutos do seu tempo normal. Senhor presidente, senhores vereadores, senhora vereadora, tenente coronel Cabral, tenho o prazer de conhecê-lo já de longa data. Eu, na realidade, eu tinha um assunto para discutir hoje no horário político, e por isso não tinha cedido o meu tempo, porque eu julgava importante. Mas com o decorrer tempo aqui, no horário político, e com as colocações dos colegas vereadores, eu resolvi também colocar a minha colher. Ao longo do tempo, a Câmara de Vereadores vem sempre discutindo o problema da segurança no nosso município e na região. Isso já vem ao longo do tempo. Vejo mais acentuadamente nos últimos anos. Nós temos uma legislação no Brasil onde ela é farta na absolvição das pessoas. E ela é muito pródiga. Aliás, ela é farta quando é para absolver as pessoas. E ela é bem pródiga quando é para deixar a pessoa, o criminoso, detento. Então, existe 100 leis que prendem... Desculpa, existem 100 leis que soltam e uma que prende. Então, o que está acontecendo, no meu entendimento, é que a Polícia Civil, ela vai, ela pesquisa, ela rastreia o bandido, ela prende o bandido. Ou a Polícia Militar, que ela é preventiva, faz também quase o mesmo papel. Vocês fazem o trabalho, prendem, e no dia seguinte o bandido está solto.
por causa das facilidades da nossa legislação penal. E aí, é difícil você conter, né, você dar um basta a esse aumento excessivo de criminalidades que está acontecendo na nossa cidade, por ser uma cidade de maior porte, onde as pessoas vêm para Criciúma exatamente para aqui fazer o furto, o roubo, o latrocínio, os homicídios que têm acontecido frequentemente. Assustadoramente, eu escutei agora o que Vossa Senhoria falou, né? 154 homicídios só esse ano, roubos. Enfim, são crimes que chamam a atenção, né? E que vêm crescendo acentuadamente no nosso município. Eu, diante de tudo que o tenente-coronel falou, nós vamos torcer, para que o tenente-coronel tenha sucesso. E que as autoridades do nosso estado olhem com carinho e analisem com carinho, que eu sei, as suas reivindicações, que eu sei que você vai fazer, e muitas, porque você conhece os nossos problemas. Nós tivemos uma grande oportunidade em 8 anos, quando o secretário de segurança foi de Criciúma. Foi 8 anos seguidos. E o problema não foi resolvido. Então, o que é que tem que acontecer daqui para frente? Nós, ou a Câmara, ou as entidades se unam para fazer essa reivindicação, estar do lado da polícia, ou os problemas vão continuar crescendo acentuadamente. Essa é a minha opinião. Muito obrigado. Bem, encerrado todo o nosso debate e a apresentação do tenente-coronel Márcio José Cabral. E a gente quer desejar a você, tenente, muito sucesso. Com certeza você vai fazer um belo trabalho na segurança, não só da nossa cidade, mas que vai significar bastante também para a nossa região. E dizer que nós, a casa, os vereadores, as portas estão abertas a qualquer momento para que você se faça presente. E nos colocamos à disposição também para nos unirmos nesse trabalho que eu acho importantíssimo para a nossa cidade, que é a nossa segurança. Então, deixo você para as considerações finais, para que você faça seu encerramento, sua explanação. Bom, obrigado. A ideia era vir realmente pouco tempo, para uma apresentação e para uma informação rápida a respeito de polícia militar em Criciúma, na região do 9º Batalhão. E eu peço desculpas até por ter tomado praticamente boa parte do tempo da sessão, quase todo o tempo. E fica aí os agradecimentos iniciais e o compromisso de, no máximo 30 dias, trazer aqui um plano de policiamento para a nossa região, para o nosso município. Um plano de policiamento exequível, podem ter certeza disso. E que vai dar resultados. E a partir daí, naturalmente, a partir desse plano estabelecido, buscar parcerias com outras organizações, tanto do sistema de prevenção e repressão criminal, quanto de instituições apoiadoras, como é o caso da Câmara de Vereadores. Obrigado pela possibilidade e, em no máximo 30 dias, espero poder estar aqui de volta e apresentar a todos esse plano. Ok? Um abraço. Okay. Trabalhos estão suspensos até 2 minutos. Vou botar aí. Vou botar em.
Eu gostaria... Dando, dando início aos trabalhos, vamos suspender até 10 minutos, que tem um assunto muito importante, que é com referência ao plano diretor. E eu gostaria que os vereadores se dirigissem até a sala da presidência para nós definirmos o cronograma de trabalho nosso. Brasil quer servir, de carvão foi o teu verso, de progresso é teu porvir. Se uma outrora tu postes, a semente modesta e feliz, hoje és capital do trabalho e orgulho do nosso país. Salve, salve, Criciúma. Criciúma, nasceste menina, foi teu berço plasmado em carvão. Hoje és uma aurora brilhante, uma nova e feliz geração. Salve, salve, Criciúma. Ao Brasil queres servir, de carvão foi o teu peito, de progresso é teu porvir. Se uma outrora tu postes, a semente modesta e feliz, hoje és capital do trabalho e orgulho do nosso país. Salve, salve, Criciúma. Criciúma, nasceste menina, foi teu berço plasmado em carvão. Hoje és uma aurora brilhante, uma nova e feliz geração. Salve, salve, Criciúma. Ao Brasil queres servir, de carvão foi o teu berço, de progresso é teu porvir. Se uma outrora tu postes, a semente modesta e feliz, hoje és capital do trabalho e orgulho do nosso país. Salve, salve, Criciúma. Criciúma, nasceste menina, foi teu berço plasmado em carvão. Hoje és uma aurora brilhante, uma nova e feliz geração. Salve, salve, Criciúma. Ao Brasil queres servir, de carvão foi o teu berço, de progresso é teu porvir. Se uma outrora tu postes, a semente modesta e feliz, hoje és capital do trabalho e orgulho do nosso país. Salve, salve, Criciúma. Criciúma, nasceste menina, foi teu berço plasmado em carvão. Hoje és uma aurora brilhante, uma nova e feliz geração. Salve, salve, Criciúma. Ao Brasil queres servir, de carvão foi o teu berço, de
progresso é teu porvir. Se uma outrora tu postes a semente modesta e feliz, hoje és capital do trabalho e orgulho do nosso país. Salve, salve Criciúma, ao Brasil. Este menina foi teu berço plasmado em carvão. Hoje és uma aurora brilhante de uma nova e feliz geração. Salve, salve Criciúma, ao Brasil queres servir. De carvão foi o teu berço, de progresso é teu porvir. Outrora tu postes a semente modesta e feliz, hoje és capital do trabalho e orgulho do nosso país. Salve, salve Criciúma, ao Brasil. Este menina foi teu berço plasmado em carvão. Hoje és uma aurora brilhante de uma nova e feliz geração. Salve, salve Criciúma, ao Brasil queres servir. De carvão foi o teu berço, de progresso é teu porvir. Outrora tu postes a semente modesta e feliz, hoje és capital do trabalho e orgulho do nosso país. Salve, salve Criciúma, ao Brasil. Este menina foi teu berço plasmado em carvão. Hoje és uma aurora brilhante de uma nova e feliz geração. Salve, salve Criciúma, ao Brasil queres servir. De carvão foi o teu berço, de progresso é teu porvir. Outrora tu postes a semente modesta e feliz, hoje és capital do trabalho e orgulho do nosso país. Salve, salve Criciúma, ao Brasil. Este menina foi teu berço plasmado em carvão. Hoje és uma aurora brilhante de uma nova e feliz geração. Salve, salve Criciúma, ao Brasil queres servir. De carvão foi o teu berço, de progresso é teu porvir. Outrora tu postes a semente modesta e feliz, hoje és capital do trabalho e orgulho do nosso país. Salve, salve Criciúma, ao Brasil. Este menina foi teu berço plasmado em carvão. Hoje és uma aurora brilhante de uma nova e feliz geração. Salve, salve Criciúma, ao Brasil queres servir.
vida, compõe o teu verso. De progresso é teu porvir. Se uma outrora tu fostes a semente modesta e feliz, hoje és capital do trabalho e orgulho do nosso país. Salve, salve, Criciúma, ao Brasil. Criciúma, nasceste menina, foi teu berço plasmado em carvão. Hoje és uma aurora brilhante de uma nova e feliz geração. Salve, salve, Criciúma, ao Brasil queres servir. De carvão foi o teu berço, de progresso é teu porvir. Criciúma, outrora tu postes a semente modesta e feliz. Hoje és capital do trabalho e orgulho do nosso país. Salve, salve, Criciúma, ao Brasil. Criciúma, nasceste menina, foi teu berço plasmado em carvão. Hoje és uma aurora brilhante de uma nova e feliz geração. Salve, salve, Criciúma, ao Brasil queres servir. De carvão foi o teu berço, de progresso é teu porvir. Criciúma, outrora tu postes a semente modesta e feliz. Hoje és capital do trabalho e orgulho do nosso país. Salve, salve, Criciúma, ao Brasil. Criciúma, nasceste menina, foi teu berço plasmado em carvão. Hoje és uma aurora brilhante de uma nova e feliz geração. Salve, salve, Criciúma, ao Brasil queres servir. De carvão foi o teu berço, de progresso é teu porvir. Criciúma, outrora tu postes a semente modesta e feliz. Hoje és capital do trabalho e orgulho do nosso país. Salve, salve, Criciúma, ao Brasil. Criciúma, nasceste menina, foi teu berço plasmado em carvão. Hoje és uma aurora brilhante de uma nova e feliz geração. Salve, salve, Criciúma, ao Brasil queres servir. De carvão foi o teu berço, de progresso é teu porvir. Criciúma, outrora tu postes a semente modesta e feliz. Hoje és capital do trabalho e orgulho do nosso país. Salve, salve, Criciúma, ao Brasil. Cuida minha vida, os outros. Aí pra seguir tirar de da rivalidade, ele tinha que pegar e pedir uma questão de ordem, outro. Tinha que pedir uma questão de ordem pra dizer pra ir embora. Ele. Ah, é. Mas não, mas o senhor fez ontem.
É um grande expediente agora. Terminado o horário político, passamos para o grande expediente. Solicito ao senhor secretário que faça a leitura das matérias. Questão de ordem cedida do vereador Edinho. A minha questão de ordem é no sentido de que a Câmara convoque na próxima semana ou na outra semana a diretora do CRAS sobre o reconhecimento da assistente social, onde teve o diretor da ESUGRIGUI, e ficou assim, e os alunos estão cobrando uma posição dessa diretora da 12ª Regional de Florianópolis, que vem até a Câmara de Criciúma, a explicar por que não o reconhecimento desse curso da assistente social. Que a Câmara faz esse encaminhamento, traga para cá esse debate. Conselho Regional de Assistência Social. Eu gostaria de comunicar ao vereador que esse pedido, a solicitação, deveria ser apresentado como requerimento para esta casa. Mas eu acho que na questão de ordem, presidente, já ouvimos uma parte, e eu pedi, eu me pronunciei, que a Câmara encaminhasse uma posição para nós trazer a diretora do CRAS até a Câmara de Vereadores. Mas se tiver que fazer por escrito, faço por escrito e nós encaminhamos. Então nós cedemos como tribuna livre, vereador. Nós podemos fazer dessa forma. Como tribuna livre. Para ser atendido em pleno. Requerimento 008/2011 retornou da Comissão de Serviços Públicos. Autoria, vereador Itamar da Silva. Assunto, envio de expediente ao presidente da STC, bem como aos superintendentes Caroline Zanetti e Jair Haas, convidando-os para que compareçam nesta casa em data a ser combinada, no espaço reservado ao horário político, com o intuito de prestar esclarecimento acerca das modificações no trânsito e no estacionamento rotativo de Criciúma. Em discussão o requerimento. Não havendo quem queira discutir, em votação. Os contrários se manifestem. Aprovado por unanimidade. Indicação 033/2011. Autoria, vereador Isio Inácio. Assunto, limpeza geral das laterais da rua Honório Búrigo, descida do complexo esportivo da Vila Olímpica, bairro Minas Brasil. Indicação 034/2011. Autoria, vereador Isio Inácio. Pavimentação com material consistente das ruas 01 e 02, loteamento Girassol, bairro Ana Maria. Indicação 035/2011. Autoria, vereador João Fabres. Pavimentação com lajotas dos 100 metros restantes da rua Manaus, bairro Brasília. Indicação 036/2011. Autoria, vereador João Fabres. Assunto, reparo nas ruas Bom Retiro e São Caetano, no bairro São Luís. Indicação 037/2011, autoria vereador Jeves Manuel. Assunto, limpeza das bocas de lobo localizadas na rua São Luís. Indicação 038/2011, autoria do vereador Jeves Manuel. Assunto, construção de lombadas na avenida Carlos Pinto Sampaio, bairro São Luís. Indicação 039/2011, autoria vereador Jeves Manuel. Assunto, instalação de semáforo na travessa da Avenida Santos Dumont com a rua Nilo Peçanha, de frente ao supermercado Moniari, bairro São Luís. Indicação 040/2011. Autoria, vereador Isio Inácio. Assunto, recuperação do canteiro localizado na rua Conselheiro João Zanetti, próximo ao Terminal Central, de frente à loja número 118. Terminado o grande expediente, passamos para a ordem do dia. Antes, questão de ordem cedida ao vereador Huck.
Senhor presidente, a minha questão de ordem, já de acordo com o líder das bancadas, pedi para que a gente vote em bloco o PE 195/010 ao PE 055/010 num bloco só. Obrigado, senhor presidente. Eu gostaria de consultar os demais líderes de bancada se concordo com a solicitação. Aprovado. Terminado o grande expediente, passamos para a ordem do dia. Antes de passar para a ordem do dia, vou passar os projetos da próxima sessão. Veto total ao projeto PL 091/2010, vetos parciais aos projetos PL 066/2010, EPE 211/2010, PL 086/2010, PDL 014 e PDL 017/2011. Gostaria que o secretário fizesse a leitura, então, dos números dos PE. Em única discussão e votação, PE 195/2010, denomina Rua Alberto Colombo. PE 196/2010, denomina Rua Lino Belarmino da Rocha. PE 197/2010, denomina Rua Oswaldo Gomes Mota. PE 198/2010, denomina Rua Maria Bernardo Figueiredo. PE 199/2010, denomina Rua Mansueto Luiz Rosso. PE 200/2010, denomina Rua Antônio Darolti. PE 201/2010, denomina Rua Domingos Santino Roque. PE 202/2010, denomina Rua Ângelo Líbero Guizo. Em discussão os projetos. Não havendo quem queira discutir, em votação. Os contrários se manifestem. Aprovado por unanimidade. Em única discussão e votação, projeto de lei número PL 055/2010, de autoria do vereador Douglas Matos, que declara de utilidade pública a Associação Social Cultural Esportiva e Eventos Urso do Sul. A Comissão de Justiça e Redação opinou pela legalidade e constitucionalidade e encaminhou à Comissão de Serviços Públicos. A Comissão de Serviços Públicos opinou pela aprovação e encaminhou a deliberação do plenário. Em discussão, projeto. Não havendo quem queira discutir, em votação. Os contrários se manifestem. Aprovado por unanimidade. Em única discussão e votação, o projeto de lei número PL 001/2011, de autoria do vereador Giovanni Búrigo, que denomina Rua Wilson Rosa. A Comissão de Justiça e Redação opinou pela legalidade e constitucionalidade e encaminhou à Comissão de Serviços Públicos. A Comissão de Serviços Públicos opinou pela aprovação e encaminhou a deliberação do plenário. Em discussão, projeto. Não havendo quem queira discutir, em votação. Aprovado por unanimidade. Em única discussão e votação, projeto lei número PL 002/2011, de autoria do vereador Giovanni Burio, que denomina Rua José Carlos Grijó. A Comissão de Justiça e Redação opinou pela legalidade e constitucionalidade e encaminhou à Comissão de Serviços Públicos. A Comissão de Serviços Públicos opinou pela aprovação e encaminhou a deliberação do plenário. Em discussão, o projeto. Não havendo quem queira discutir, em votação. Os contrários se manifestem. Aprovado por unanimidade. Encerrado o nosso expediente, nossa ordem do dia, eu quero comunicar aos pares da casa que segunda-feira e terça-feira não haverá expediente, por se tratar de ponto facultativo. Terminada a ordem do dia, não havendo mais nada a tratar, encerramos os trabalhos da presente sessão, convocando os senhores vereadores para a próxima, dia 14, ocorrente segunda-feira, no horário regimental. Boa noite.